pronto! Eu já terminei! É, ah, aqui, ó, o ventilador que eu vou tacar na minha cabeça. Eu quero ver eu não dormir aqui com essa ansiedade. Eu quero ver, mano, o Pisa tava em choque, velho. Quando ele descobriu. Agora eu não sei se ele tava em choque porque o negócio é poderoso ou se ele tava em choque porque ele tá puto, porque tecnicamente ele tá sendo feito de trouxa. Esses insetos miseráveis são os idiotas, eu os odeio, mas juro que acabarei com eles! Mano, eu fiquei sabendo esses dias que a voz do Freeza. O que está esperando, Goku? Ainda não acabou de fazer a Genkidama? Porque o idiota do Freeza está furioso de verdade? 96? De... Ainda não. Vai levar mais tempo do que eu imaginava. O que está esperando? Atire já! Não, ainda não. Espera mais um pouco. Não funciona, putz, aí é complicado. Então vamos reciclar a cena de novo? De tudo, se eu puxar, vai. Eu ia falar, apareceu o patriarca agora. Ainda tem energia e você já está agonizando. Eu vou te mostrar a minha energia quando estou agonizando. É uma pico de Deus. Quem sabe Pico está precisando se sacrificar. Não. Vai ver que ele usou toda a energia que tinha para dar aquele super gol. Mas aí não pode, né, Kuririn? Porque se ele morrer, o Kamisama não morre também. Ele está arriscando a vida, Gohan. Tentando proteger Goku enquanto ele termina de fazer a Genkidama. Sim, Piccolo! Isso aí, o Piccolo vai e se mata em Goku, erra a porra da Genkidama. Goku, anda logo! Ai, mano, que medo! Não odeio matar o Piccolo, meu Deus, eu vou soltar. Não adiantou nada. Tem que lembrar que ele tá usando mais poder agora da Piccolo. Mano, vai, Goku! Esses machucados já são do Goku ou ele acabou de fazer isso? Mano, você não percebe que seus ataques são inúteis? Goku! Não vê a hora de morrer, não é mesmo? Goku, termine de fazer a Genkidama. Depressa! Ok, mano, tudo isso ele tá ali como na vida. Tudo isso não vai dar certo, eu tenho certeza, quer ver? Piccolo! Lorde, você tem que ir, cara. Você tá com esses especiais, entendeu? Eu vou acabar com eles. Esses desgraçados trataram Vegeta como se fosse um bebê. Tenha muito cuidado. Ai, que bom. Sim, 90%. Você realmente tem que ir. Agora! Mano, brinca, você fica com o chão. Não,
Vamos, garoto. Sei lá. Ande, ataque. Defenda seus direitos. Mas não podemos fazer isso, senhor Taiyo. Esses inimigos são mais fortes. São mais fortes que Vegeta. Pronto, eles me param. Foi o senhor Taiyo, não foi? Isso. Mano, tem que esses caras são muito mais fracos do que eu pensava. Ué, não foi difícil. Podemos vencê-los, tem Shinhan. Agora é minha vez. Ah, tá. Eu achei fácil eles ficarem com medo. Eles enfrentaram o vídeo facilmente. Eles ficaram com medo, talvez. Agora eu percebi. Eles não são fracos. Nós é que somos mais fortes. É verdade, Tenshin. Isso é o resultado de termos posto em prática os ensinamentos do Sr. Kaiô. Até que eles não lutam tão mal. Se lutarmos com todas as nossas forças, eles não poderão nos vencer. Muito bom, é assim que eu gosto. Pose. E tem mais vontade de lutar? O ataque físico de... Que... Boom! Vai, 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 vamos! A massa vermelha incandescente das forças Ginyu is! O grande furacão azul das forças Ginyu Water! Goku não fez a Jinkidama. Voltamos com Dragon Ball Z! Zona criativa. Se você vai fazer alguma coisa, faça logo, pô. Ah, tá. Oxe, tá errado, então. Vai, Goku, pelo amor de Deus! Mano! Goku! Meu Deus, não aguento mais, eu não aguento mais, cara. Ainda não, Goku. Falta pouco para chegar ao meu limite. Tá com sono, Goku? Não. Quer dormir? Estou quase conseguindo. Goku! Só mais um pouco e acabarei com o Freeza. Mano, esse Goku não pega não. O que, que é mais um pouco, parceiro? Você tá falando mais um pouco faz muito tempo. Mas tem muita gente, saca? Tipo, pessoas que não são da noite. Vou matar você primeiro, como você mesmo pediu. Mano, você... Bancuri. Mano, meu Deus! Goku, vai! Vou jogar esse meio. Ah! Não tinha como. Meu Deus! Vai, vai, já fiquei aqui. Não, até então eu tô mantendo um bom controle, não tô? Tô de boa, pô, tô de boa. Toda vez que alguém ataca ele, ele fica bravo. Tô de boa. Tô quase não errando errar. Pô, mas acho que o Kuririn tem aquele negócio que ele faz pra cima e corta. Tô.
Então seria mais letal no Freeza. Tô quase correndo lá onde meu pai tá internado. Só pra fazer uma comida pra minha mãe. De energia que ainda tinham. Ah, meu Deus, não tinha muito tempo. Você também conseguiu. Obrigada, Thiago. Não, uma hora, tá lá. Quer dizer que ainda sobraram alguns insetos? Esses sujeitinhos têm o dom de aborrecer as pessoas. Meu Deus, gente, eu vou falar uma coisa que eu não imaginava. Mano, olha isso, ele tá puto. Ele tá puto! Agora já chega! Vou fazer esse planeta em pedaços junto com todos vocês! Oh, Deus! Vai, meu filho, mano, vou dar um burro no meu filho. Das contas, o Freeza vai simplesmente detonar tudo que tá dentro do planeta. Vou dar aqui um saco. Tem um ventilador bem aqui, vou pegar o ventilador pra cima. Ventilador aqui não, tá? Ventilador é grande. Ele tá esperando uma estrela chegar a isso? Essa estrela não cresceu já. Um dos mais poderosos negócio de energia que ele tava segurando. Pronto! Eu já terminei! Ah, aqui, ó, deixa eu botar a cara na minha cabeça. Eu quero ver o meu minha quarta cidade. Vai, Goku! O que está esperando? Atire! Papai! É isso que estamos no barulho. Dá pra esperar. Você vai fazer o quê? Você vai jantar? Tá, ele vai atacar. O quê? Não! Eu posso esvagar com a mão assim, ó. Aí você vai dar boa. Ele pode ir. Tome no pulo. Para o chão! Vou conseguir resistir a ela. Ela vai? Mas se ele resistisse, ele dorme. Ele tá tentando segurar. Eu vou comprar uma caixa assim, 100%. Eu vou me mostrar pra 100%. Garoto, tipo, um silêncio esperado. Mais forte do que imaginei! Vai, porra! Tava no pulo! Caraca! Eu só tô com medo dele que ele fosse isso. Isso! Olha o outro! Vamos, bola, vamos, mais forte! Você vê como o Freeza é forte, né? Venceu Freeza! Goku venceu Freeza! Não, peraí, eu só queria ver seu Freeza! Eu sabia que Goku conseguiria! Caraca! Será mesmo que o grande Freeza perdeu? Eu não acredito! Não me eu concordo com você! Goku é demais! Sabe quando Goku mostrou que é o melhor! Tá muito bom pra ser verdade! Ele conseguiu! Eu sei! Eu só acredito no meu corpo!
pegou o que restou dele. Mano, não aguentava mais. Bora, eu quero ver corpo, ou eu quero ver voando lá a mil anos de distância daí. Olha isso, velho. Ele fez um rombo no planeta. Caba de todo local. Quero ver fatiado, estripado, cortado em pedaços. Oi, Curirim! Alguém salvou a Lula? Oi. Você está bem? Estou, amigo. Que lindo, cara. A dimensão desse buraco, velho. Mano, cadê? É cadê? Algo inacreditável. Olha, é pra mostrar. O planeta mudou muito, não é? É, mudou mesmo. E o meu pai? E onde está o seu pico? Não, que mostre o resto da evaporação. Vocês não estão sentindo o que deles, não? Neve, vai acabar aí? Tá acabando. Finalmente, a gigantesca Genki-Dama explodiu. Todo mundo é vivo! Mas Frieza foi realmente derrotado. O que aconteceu?